Entendi, você escreveu um livro. Legal isso. E o livro, ele conta a história do nosso namoro. Sei, interessante. E você, por um acaso, achou que eu ia aceitar isso numa boa? Não, né? Não. Você sequer me perguntou se eu queria ser o protagonista desse livro. Se eu permitiria que você fizesse uma coisa dessas. Agora tá aí. Milhares de pessoas estão lendo já o livro e estão achando que eu sou aquilo. Um personagem cheio de personalidades. Com temperamentos que não são meus, você sabe muito bem disso, não são. É claro que eu li o livro. Tem umas partes ali que. Umas partes que não tem nada a ver comigo, são pura mentira. É, tem uma parte ali, você me coloca numa ilha deserta. É com uma música de fundo, uma lua derramada de mel. Na hora que eu li aquilo, me deu um embrulho, um enjoo, me deu sono. Eu não queria aquilo. Eu não sou aquilo. Todo aquele cenário perfeito. Eu não sou assim. Na época do nosso namoro, eu precisava vivenciar mais as coisas. Eu precisava aprender. Eu precisava. Só que seu amor não. Seu amor não. Seu amor sempre foi espiritualizado demais. Sempre foi higiênico demais, saudável demais. Demais, tudo demais. Só agora eu entendo. Agora eu entendo por que você não me contou que ia colocar o nosso romance no livro. Porque eu nunca ia permitir uma coisa dessas. Só que tem uma coisa que fica martelando aqui na minha cabeça. Sabe o que que é? O que que você chamou de nossa história real? Não me fala. Porque a nossa história foi real. Só que ela não foi a mesma pra nós dois, né? Não foi. As coisas são assim. Muito difíceis. Mas assim é um jeito de consertar. Porque você queria, sim, você queria um romance. Romance grande, né? E eu, o que eu fui? Um simples conto. Sem pontuação, sem nada. Ou alguém. Alguém que sempre vai te amar. Só que da maneira errada, né?